Oi, oi, bom dia. Finalmente. Que bom dia. Acho que eu vou comer um bolinho, tá? Que delícia de bolo. Vou ver um pouco de televisão também. Olha, desenhos maneiros. Eita, quebrei a televisão. Preciso consertar isso. Depois de onde vem aqui consertar, por favor, vem aqui conserta a televisão que eu quebrei. Tudo bem. Nossa casa antiga. Que saudade dela. Deixa eu ver. Ele me deu picaretas, então devem servir para alguma coisa. Vou pegar aqui algumas coisas, pedras, ótimas pedras. Aí bolo, caso que eu quero o meu bolo. Ele convive com muitas celebridades, né? Ele está sempre cercado de figuras. Deixa eu pegar aqui algumas pedras. O Batalha já apareceu posando ao lado de gente conhecida da gente. Entre elas, tinha a Suíça, louríssima também. Caramba! Olha! A Gwyneth Paltrow! É muito sua amiga, eles disseram, a Gwyneth. Sim, nós tivemos uma viagem na Espanha. Que legal! De 8 semanas. Nós viajamos com uma família. Ótimo. O que te levou para essa vida? Eu acho que eu vou pedir amanhã o anjo para ele me dar um computador, porque eu quero ver algum canal do YouTube. Será que aqui tem canal no YouTube? Deve ter, né? As pessoas que são artistas, ou como chefe, ou como ator, ou como pintor, Deixa eu pular aqui. entender como é a vida delas. Mas a minha opção é sair desse mundo, mas ele falou que vai demorar ainda. Porque eu fiz alguma coisa de erro. Acho que eu xinguei alguma pessoa. Não sei. Olha quanto porco na minha casa, velho. Que é isso? Que é isso? Que querem bolo, né? Querem bolo. Querem bolo. Vocês querem diamante? É diamante, vocês querem diamante? Eles querem diamante? Será que eles querem? Perdi deles. Cadê eles? Cadê eles? Eles não querem diamante, vocês querem diamante? Caramba, olha ele com top bicho, eu não vou mais eles não. Eles vão sair correndo quando eu botar a espada, mas deixa pra lá. E tudo bom. Ovelhas também, que legal. Mas agora eu já tenho tudo que eu preciso, eu tenho comida quase infinita de tanto que ele deu. Deixa eu tentar consertar essa televisão. Se eu tentar passar por essa parte aqui, como eu sou magro, aqui pega esse cabo. Cadê o outro cabo? Ali outro cabo. E pronto. Perfeito, sou muito bom. Até consertei a televisão. Ótimo. Perfeito. Aqui eu quero ficar pros cachorros, né? Será que amanhã ele traz aqui? Ele falou que era no dia. Deixa eu ler. Próxima página. Próxima página. Deixa eu ler ali na mesa que fica melhor. Vamos focar. Dia 15 que vai me entregar. Hoje é dia 11. Então daqui a pouco. Não falta muito. Então, tudo bem. Consertei a TV, vi um pouco de TV. Eu vou minerar um pouco.